E eu, monitorando a minha carteira de investimento, essa segunda que eu fiz, eu percebi que eu tinha quase que quadruplicado o dinheiro que eu tinha na corretora. Pessoas que, que conquistaram aquilo que eu sonhava conquistar, ser traders que operavam do jeito que um dia eu sonhava operar. Então, se eu quisesse e eu queria ser o melhor naquilo que eu tava fazendo, eu preciso estar rodeado dos melhores. A gente fala muito isso, que o dinheiro ele é consequência, ele vem. Chega, tava fedendo a dinheiro ali, sabe? tipo Era, era o que eu queria. Se ele ganhar, o segundo turno. Hum. Gap de alta e passo o dia caindo. Para mim é uma das maiores mentiras sobre operar lá fora. E olha, olha aí, pessoal. Que é. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos para mais um programa Trader's Run. Eu não vou falar o número, não, porque todas as vezes eu tô falando primeiro programa, segundo, terceiro, eu sei que se, se tudo der certo será infinito este quadro e agora daqui para frente vamos trazer cada vez pessoas mais importantes. Primeiramente, a minha o meu muito obrigado a todos vocês, vocês estão sugerindo inúmeras pessoas aqui e eu estou tentando conectar com a grande maioria. E hoje nós temos uma pessoa que também foi aclamada pelo público, né? As pessoas, pô, a gente quer ver essa pessoa. Calma que você já vai saber quem é. Que é uma pessoa extremamente importante, não só na minha vida, na minha empresa, uma pessoa extremamente importante para o mercado financeiro, que veio aí exatamente de um extremo realmente geográfico. É, onde, na verdade, acho que é a única pessoa que eu conheço que vem de lá. E eu quero que vocês recebam com muito carinho o nosso querido Matheus Lima. Matheus! E aí, Alice, obrigado. Salma de palma. O pessoal como conhece ele já bate palma, puxa sacos. Matheus Lima, você é o Matheus Lima. Ninguém me conhece como Matheus Lima. Ninguém? Não, essa é minha identidade secreta, sou Amazon. O pessoal não. do cartório lá de Manaus. <laughs> é. Aí sim. O Matheus Lima. Cara, que prazer ter você, aí, é, velho. É um prazer todo mundo estar aqui, Alice. Você até fez um, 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 um. Colocou no teu stories, né, agora há pouco, pô. Primeiro podcast, é. né, que a gente faz juntos é, é aquilo, né? É casa de... Como é que é? Casa de pedreiro? Casa de ferreiro, espeto de, fe... de pe... <laughs> Casa de, fe... de pedreiro, não, né? É casa de ferreiro, ferreiro espeto de pau. Espeto de pau, você vê? É, é muito maluco, né? Vários mas... convidados já vieram, Vários mas a gente nunca começou. convidados internacionais até. E você agora tá aqui. Seja muito bem-vindo, obrigado. obrigado. Vamos resenhar um pouquinho, claro. A gente sempre gosta muito de começar... É... Compartilhando um pouquinho da tua trajetória, né? Tá. Eu sei que muitas pessoas que vão estar nos acompanhando já te conhecem, muitas deles pediram para você estar aqui, Legal. mas acho que em poucos momentos você teve a oportunidade de compartilhar realmente a, a tua trajetória, né? o que, que te fez chegar aqui em São Paulo, é, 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 quais são os teus próximos passos, como que você opera, como que você em que momento você passa a ganhar dinheiro no mercado, que tipo de dicas você pode dar, tem tanta coisa pra gente falar, mas vamos começar do início, né? Tá do Manaus, de Manaus pro Mundo, né? Você fez até um podcast com os meninos do BTG, Exato. como é que é o nome? O... Trader Talks. Trader Talks, um grande abraço pro pessoal do BTG também. Eu tive a oportunidade de estar lá e eles fizeram, como é que era a chamada? De Manaus? Não. De Manaus para o Mundo. De Manaus para o Mundo. Conta um pouquinho de onde você vem e por que, que te chamam de Amazonas? Eu sou de Manaus. É por isso. Então pronto, pessoal. Acabou. Próxima pergunta. Não, não. Calma, é, não. calma. É, eu comecei a, a, a me interessar. Falava assim, né? Pô, quero investir na Bolsa de Valores quando era muito novo, ainda em Manaus. Só você? Ou você tinha tipo um grupo de amigos, assim, não. a galera no meio da tribo? Lá? Ah, não. Era só, só você? Não, era só eu. Nenhum dos meus amigos mencionava sobre Bolsa. É, eu lembro, eu tenho só uma lembrança... de internet? De onde surgiu isso? Não, é mais porque... Uh, eu acabava vendo muito em filmes que, pô, a, a, o personagem rico dos filmes investe é investir na bolsa de valores. Alguma coisa na bolsa. É, alguma coisa investir na bolsa de valores. E eu não sabia o que era, não fazia ideia, uhum. mas eu acabo, acabava ouvindo muito a respeito e eu fiquei com essa curiosidade. Pô, pelo que eu entendi, tu, sempre que representa uma pessoa bem-sucedida, ela faz alguma coisa na bolsa. Você assistiu o Lobo de Wall Street? Com certeza. Você sabe que ele foi preso, né? É, mas ali é outra história, né? Ah. Não, Aquilo não tá representa não, só... o mercado financeiro inteiro. Mas, também, é, foi um filme que eu vi. Mas ali eu já. Quando saiu o Lobo de Wall Street, eu já. É, você já tava rei, hey, sagaz. É, tá maluco? Eu já, eu já negociava na bolsa. Mas. É, então, eu, assim, foi onde surgiu o interesse adolescente ainda. Né? É. E aí, a, no máximo, né, de pessoas próximas, assim, que falavam que queriam investir também. Eu lembro que uma vez, no, no ensino médio, no primeiro ano, um colega da minha sala falou: Ah, quando eu fizer 18 anos, eu vou ficar milionário porque eu vou investir na bolsa e eu só preciso comprar ações da Vale. Porque naquela época, hum. a Vale estava vindo uma crescente muito grande. Bombando. É, vinha bombando. Então, tipo assim, de um, eu lembro que tinham surgido várias histórias de pessoas que enriqueceram com a Vale, hum. investindo em Vale. Bom. É, e aí, é muito engraçado que ele falava isso. Ah, é, só, é só comprar ações da Vale. Eu falei agora que eu entendo como que as coisas funcionam eu vejo que não é tão simples assim mas era o máximo acabou que essa pessoa não investe na bolsa de valores hoje só eu é, minha família não tinha ninguém também tipo a, a minha família no quesito investimento sempre foi extremamente conservadora A bolsa de valores assustava muito então eu tinha essa vontade que era algo totalmente diferente do meu círculo né eu querendo sair um pouco ali da, da... que é interessante né porque Querendo ou não, eu, eu, óbvio, hoje a gente tem internet e a informação chega para todo mundo. Correto. Mas a grande maioria ainda, estatisticamente falando, é região sul, sudeste. É. A galera, né? Ainda é. é. A gente tem a concentração São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília. É talvez Belo Horizonte ali pessoa de Minas uhum. então realmente você você já tinha essa curiosidade não, não foi um treinamento não foi não. um curso não foi alguma coisa que te impactou ali você teve essa curiosidade legal e quando você começou a mexer com isso qual foi o teu primeiro passo internet como aprender a investir é isso cara eu eu lembro que na época eu eu, eu tinha ouvido falar de uma de uma empresa que acabou sendo uma, era uma pirâmide mas não era. Mas Começou não era. Bem. É, então. Mas não era, tipo, invista o seu dinheiro aqui. Não era isso. Era. Mas era numa dessas, que você tem que comprar alguma coisa e depois você tinha que chamar vários amigos. Se Sim. você desenhar, dava uma pirâmide. O tipo É, Era algo muito parecido com isso. Uhum. E. E aí acabou que eu, eu tinha um conhecido da família que era assessor de investimentos. Ah, tá. Então ele. A gente conversava sobre esse negócio com ele e ele falava, Isso é pirâmide? pode estar dando certo agora é, eu não tive prejuízo com a pirâmide né consegui entrar cedo o suficiente mas... <laughs> mas E conseguiu retirar é então mas qual que é o lance então eu comecei a meio que tomar risco vou dizer assim comecei a tomar risco com isso eu gostinho é E aí eu comecei a, a conversar muito com esse assessor e ele falou pô a, a minha corretora faz um trabalho educacional também no dia que tu quiser aprender a investir na bolsa de valores me procura. E aí foi quando eu dei o meu primeiro passo. Beleza, pô, eu vou, deixa eu fazer dois treinamentos aí. E que aí eu aprendi... Investimentos como um todo, fundos de investimentos, é, tipos de fundos, tipos de renda fixa. E no final ali do treinamento era bolsa de, era renda variável. Hum. E aí, dali para frente, eu abri a conta numa corretora e eu comecei a fazer minhas primeiras aplicações. Certo. Eu lembro que eu fiquei um ano num fundo multimercado. Beleza. Rendeu ali, acho que de, de, entre 10% e 15% na época... É, a, gente tava com uma, ano. a gente tava com uma taxa no ano. No ano. Na taxa de juros estava parecida com isso também. Então era um fundo multimercado que putz, tava batendo um pouco o CDI. Uhum, é, nada demais. É, e aí depois de um ano eu zerei. E aí eu comecei a por conta própria. Nesse período eu tava estudando pouco sobre análise gráfica. Conteúdo gratuito ali. E aí eu montei uma carteira de ações. Só que era naquele período ali. Isso eu já tô falando 2014-2015. Que era. Certo. Eu tenho o um gráfico tipo, do Ibov inteiro na minha cabeça. Então, uhum. 2014 até final de 2016 era um período que a Bolsa ainda estava caindo bastante. Sim, estava sim. caindo foi pra caramba. Impeachment, né? É, foi pré-impeachment. Então, assim, é, eu não tipo não perdi muito dinheiro, mas eu fiquei com a minha carteira que eu tirei da minha cabeça ali, do que eu achava que era correto. Uhum. É, eu fiquei meio, meio que no zero x zero ali. Ganhei um pouquinho, perdi um pouquinho. E depois eu zerei tudo. E aí, eu fui estudando cada vez mais. Eu montei uma nova carteira. E essa nova carteira que eu montei depois foi a que eu tive os melhores resultados. Mas ali você já tinha uma, uma visão de ter isso como profissão? Foi se aventurando para diversificar o pouco que você tinha? E, e de repente foi naturalmente se tornando uma profissão? Ou você, puta, me apaixonei, é isso que eu quero fazer pelo resto da vida? Pai, mãe, pegou as coisas, saiu andando pelo mundo? Não. É, eu, eu tinha na minha cabeça que a bolsa de valores ia ser um extra. Beleza. Ia ser algo que eu iria fazer em paralelo com a minha profissão, que era o que eu já, tava, que eu já estava fazendo. Essas ações, essas aplicações. Pô, você faz você gasta meia hora do seu dia, nem isso, para fazer essas aplicações. Talvez gaste um pouco mais de tempo fazendo análise ali, mas você pode fazer com o mercado fechado, claro. etc. É, não, não ia atrapalhar o dia a dia se eu fosse fazer qualquer outra coisa. Então, nessa época, é, eu trabalhei um bom tempo na, na concessionária da Honda. Eu era supervisor de oficina. Olá. É. Fazendo o quê? Eu era supervisor, supervisor de oficina. E o supervisor. Que, que faz um supervisor de oficina da Honda? <laughs> Basicamente, é, ela tem os mecânicos e o lavador ah. de carro, etc. Eu tinha que ter certeza de que o processo ia acontecer sem nenhum problema. Então, tinha hum. a recepcionista que é, atendia os clientes que chegavam, ela fazia a ordem de serviço, certo. passava para os mecânicos. Eu tinha que ter certeza de que o cliente não O papel mexeu? chegou até lá. É, um grande é então é um, é, um grande, é um grande trabalho. Muito bom. Então eu acompanhava, ó. Legal. legal. Aí chegava lá no mecânico. Legal. <laughs> e aí o mecânico tava lá mexendo no carro, aí eu legal Sim, muito bom é muito bom profissão que trabalha e depois legal. depois do, de levar o carro depois que o é existe né? até hoje essa profissão existe, existe. e ainda além do supervisão ainda tem o gerente tem o gerente do supervisor, que, é o... que supervisiona o supervisor que talvez tá o gerenci... papel chegou até o gerente que background. gerencia o supervisor então eu fico ali que legal e aí o gerente ficava tu verificou se tá legal, que aí tá legal. Eu... Aí eu, sim, tá legal. Com certeza vai ter supervisores aqui que vão olhar e falando, nada disso. Pessoal. Não é nada disso, o trabalho é muito mais complexo é, do que eu isso. Eu tô resumindo, claro, né? Claro, claro, claro. Mas, Mas... aí ao final, quanto tempo você ficou fazendo isso? é Acredito que um ano e meio, dois anos. Então. E. E gostava eu, de ver se as coisas estavam legais cara eu, eu eu gostava gosto tá. gosto bastante de carro né o meu, o meu carrinho velho sim, que sim, eu sim, que sim, eu comprei tem, sim. é o colecionador né é, fala, fala é, direito eu sou um grande colecionador, um colecionador, de, colecionador carros de carros clássicos exatamente o, o tamanho, tamanho retro, cole... vintage. É, A coleção é única? Claro. então tem. Tenho... por hora por hora por hora, por hora. É, então assim eu gostava muito e tanto que eu é, eu me movimentei na época que eu saí não era nem ainda para migrar para o mercado financeiro é porque eu, queria, eu tinha um projetinho de montar a minha própria oficina, gostava Vai, muito. Bill Gates. É, é. Então eu queria montar a minha oficina. E, só que o que, que acontece? Nesse caminhar, nesse desenrolar, eu terminava a minha faculdade de administração. É, e eu, monitorando a minha carteira de investimento, essa segunda que eu fiz, eu percebi que eu tinha quase que quadruplicado o dinheiro que eu tinha na corretora. Olha aí. Com, com as minhas aplicações, com, a, com os meus investimentos no mercado de ações. E aí eu vi, pô, mas se eu fazia isso, se eu fazia, eu conseguia um resultado desse, tipo, vai parando para olhar minha carteira ali, é, semanalmente, né? não era diariamente que eu olhava, mas pô, imagina se eu estudar ainda mais e se eu dedicar ainda mais tempo e energia. Então eu acredito que eu consigo resultados ainda melhores. Perfeito. E aí eu, eu lembro que nesse período eu terminei minha faculdade. Eu zerei essa minha, essa minha carteira, zerei tudo e aí eu peguei a grana. Foi a primeira vez que eu peguei dinheiro da bolsa para gastar, para usar de fato. Pô, isso aqui que eu tô fazendo, isso aqui que eu tô comprando é dinheiro da bolsa. Uhum. E aí eu passei três meses morando na Dinamarca, curti ali, nunca tinha ido. Na Dinamarca? Na Dinamarca, eu é. Eu achei que tinha sido Canadá, não sei porquê. Não, Na Dinamarca, Dinamarca, bicho. eu fiquei três meses na Dinamarca. Aí você já aproveitou para ir estudar, curtir? Isso foi sozinho também por conta, né? Ou não? Você foi com tenho, a galera? Eu tenho, é, tenho uma, uma família de amigos lá, então eu fiquei na, na casa deles. Hum. Tanto que a, a, a família me deu todo esse apoio aí de turismo também, então a gente rodou a Dinamarca inteira. Caraca! Porque, bicho. Curiosidade, só o estado do Amazonas em terra é praticamente acho que mais de 10 vezes o tamanho da Dinamarca. É, é, um país, é um país muito pequeno, a gente é de norte a sul no mesmo dia. Então, Mas assim, fui todos os museus, passei bastante. Mas a Dinamarca bastante. fala inglês? Assim, não é a língua nativa. É. Eles falam dinamarquês, dinamarquês. Que é uma variação do escan... da língua escan... germânica escandinávica uhum. ali, que tipo, ele consegue conversar com o norueguês, com o sueco, é, consegue conversar igual a gente com, sei português de Portugal, ou um espanhol ali que fala portunhol. Tá. Então, mas, é, mas qualquer pessoa ali fala inglês. É, tipo, não é a língua nativa, mas, mas qualquer pessoa fala inglês. Tu pode se virar tranquilamente com o inglês lá. Mas o teu intuito foi, foi esse? Foi estudar ou não? Tem experiência de... Dois. Experiência de um país é, Experiência. E como eu tinha essa família de, de, de amigos lá, tipo tinha gente que fazia faculdade. Aí eu fui várias vezes para dentro da universidade. Então, tipo... Mas assim, eu, eu não fui com o foco de... É, fazer uma pós, por exemplo. Não, eu fui pra curtir, eu fui pra... Como que férias mesmo? Não, vida Maravilha. de trader. Ah, é É bem vida isso, uns três já meses sabáticos. A como é que era, três meses sabáticos da vida. É. Maravilha. E aí, quando você volta, você acelera esse processo de, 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 de aprendizado. Uhum. Você sempre foi uma pessoa muito curiosa, né? muito estudiosa, foi atrás, fez isso. diversos cursos e tal. E eu me recordo muito bem, né? já pulando um pouquinho a talho é, da nossa conversa, que eu fiz um treinamento em 2019. Agosto. Agosto de 2019, em Goiânia. Correto. Quando eu saí da XP, eu resolvi viajar também, é. né? Fazer alguns <laughs> períodos sabático. sabáticos. Mini mas trabalhando. <laughs> é, conhecer pessoas, conhecer, enfim, alunos. Quando eu saí da XP. É, e aí a gente se conheceu lá, né? Foi. Em Goiânia. Agosto de 2019. 19. Eu já estava dois anos fazendo só o mercado. Você já estava dois anos ali e como que você como que você me conheceu? Como que você foi parar nesse treinamento que até hoje eu não entendi. Tá. É, quando eu volto da Dinamarca eu acelero esse processo de, de viver de bolsa. Certo. Né? Eu já tinha até é. como eu morava com a minha família ainda. Eu conversei com eles. Ó, estou em casa o dia todo, mas não estou vagabundando. É, né Estou operando o é, dia todo. Que a gente. Bem. O trader é muito facilmente confundido com o desempregado, né? Exato. É, YouTuber, é, gamer. É. É, claro que youtuber hoje, gamer, tem pessoas que têm isso como profissão. Então, é mas a grande bem. maioria não. É, estão ali vendo o desenho, ou ali estão ali de repente jogando joguinho é. e você fica o dia inteiro, né? Imagina é. o pessoal falando: e aí, filho? Não vai fazer nada além de ficar clicando? Tá brincando Além com disso, você não vai trabalhar? É. Então, então assim, eu, eu, eu tive essa barreira para quebrar também, né? Mas conversei com a família e falei, ó. É... Só que como eles já tinham visto o resultado da bolsa, porque eu viajei. Falei, pô, viajei, é, custei tudo e falei, pô, não, é, tipo tô aqui morando com vocês, mas eu daqui para frente eu vou administrar o meu dinheiro das minhas aplicações na bolsa. Vou montar, vou fazer minhas operações. Eu comecei a fazer meu muito. Meu bolso, bolso, minhas regras. É essa? <laughs> Boa. Mano. Exato. É isso aí. Então eu, eu, eu comecei a fazer muito swing trade em ações. Então, e, e começou a dar muito certo. Tipo assim, basicamente, para tu ter uma ideia, falando em volume financeiro, né, de, de receita. Eu fiz nos primeiros dois, três meses o que eu fiz naquele período da, da primeira. Da, desse resultado que eu quadru, quadrupliquei o investimento. Então, é, nos primeiros dois, três Caramba. meses ali, eu já fiz, eu fiz aquele financeiro naquele período curto de tempo. Aí eu fiquei, pô, porque eu me dediquei, porque eu comprei alguns treinamentos, fiz alguns cursos, e eu tava focado naquilo, eu tava todo dia olhando, ficava o dia inteiro olhando. É, então acompanhava muita notícia, notícia de ações. É, eu, eu tinha uma carteira de ações que era, eu gostava muito para Swing Trade, então eu me especializei muito nisso. E foi aí que eu comecei a me aprofundar também em Day trade em Futuros. Eu lembro que a primeira operação que eu, que eu fiz de dólar, o primeiro Day Trade em Futuros que eu fiz foi em dólar, hum. na época que ele estava 3,50 ali, mais ou menos. É, eu não usava Profit, eu lembro que era aquela plataforma... Uma plataforma bem antiga da XP. Que XP, xp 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 Pro. XP Pro. É e não sei se tinha como mas eu preenchi uma boleta para enviar a ordem então tipo eu digitei o preço que eu queria comprar o preço que era o Stop o preço que era o alvo sim, e sim, enviei boletos, a boleta claro. e eu aí 5 F9 é então eu eu fiz e, o aí? Meu... e aí deu bom eu ganhei F5 pontos eu lembro até hoje aí, cinco pontinhos um... dólar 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 Boa. e aí dali para frente eu comecei a me especializar mais nisso e aí onde onde entra o teu treinamento porque. Você já, você já tinha me visto na XP ou nada a ver? Um treinamento que eu fiz tinha. Eu acho que até comentei contigo depois. Dentro desse treinamento, da, eu, eu comprei um curso da XP, que tinha vários especialistas ah, ali. Entendi, entendi. E tu era um deles que era sobre aula de fluxo. Ah, boa. E aí foi o primeiro contato, mas. Né, com todo respeito. Não foi o que me despertou interesse ali em querer fazer outro contigo. Mas, mas foi. Foi Usou. o primeiro contato. Não, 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 não. Por isso que eu falei, com todo respeito antes. Então posso falar qualquer coisa depois. Então, é, eu fiz esse treinamento, foi muito legal, foi muito bacana. Mas acontece que foi ali que eu tive o primeiro contato com o Tape Reading. Que eu descobri que tinham pessoas que conseguiam negociar na Bolsa de Valores sem gráfico. Sem gráfico. Até ali eu só sabia da existência de gráfico. e você falou. E aí eu continuei operando, continuei, minha vida seguiu. E aí um amigo meu de Manaus. É, Del Mario, falo com ele até hoje, meu brother, ele sempre lembra dessa história. Eu comentando com ele sobre a. Um abraço, a, a, pra Um abraço, você, Del Mario. Del Mario. Grande Delmário. Grande. Tu já mandou um vídeo pra ele uma vez? Já, grande Del Mario. É, e aí. A, e aí, a gente conversando sobre esse negócio de leitura de fluxo, ele falou: mano, tem um cara que é referência nisso. Eu sigo ele, eu acompanho ele também. É, é bizarro, assiste ele algumas vezes. E aí, eu fui assistir umas transmissões tuas no YouTube. É. Eu nem entendi o que era comunidade, Para ter noção. Todos esses anos que eu tô contando, eu não sabia que existiam comunidades, hum. que a galera operava junto. Então, ah, tipo, você era tipo, bem alienado mesmo. Muito. É. Você, tipo, porque, pô, nessa época já tava Já tinha, a sala, Arena já, já tinha. Já, já tinha os grupos das corretoras, é. e você continuou por conta ali estudando e toda, aplicando. Toda essa trajetória, é, eu fui completamente separado do mercado financeiro como comunidade. Autodidata. É, assim, comprava os treinamentos, mas, tipo assim, eu não, eu não tinha outras pessoas. Tinha uns dois, três colegas ali de Roraima que eu trocava ideia de mercado, mas, tipo, não operava ao vivo frequentemente com pessoas, muito Entendi. menos com mentores. Mas eu comecei a te acompanhar no YouTube, e eu, primeiro, bati de frente ali com aquela tela, que eu não entendia nada, não tinha um candle. E tu falava, vou comprar dólar, o dólar subia, eu vou vender dólar, dólar caía. Eu, não, não é possível. Então, é. Vou ver quem é esse maluco vou aí. Vou ver quem é esse maluco aí. Aí eu comecei a acompanhar um tempo, acho que eu fiquei uma semana acompanhando religiosamente. E eu, pô... Eu, é, por mais que eu não adote isso como técnica principal, é, eu sempre tive isso. Eu quero aprender o máximo possível sobre o mercado financeiro. E aí eu entendi que existia um mundo no mercado financeiro que eu não conhecia. E aí eu queria conhecer. De novo, não necessariamente para trazer para, meu, para o meu operacional. Claro. E aí eu entrei, acho que tu tinha um site, alguma coisa assim, é, com o calendário dos treinamentos. E aí é até aquilo que tu falou né o norte ele acaba sendo muito afastado é, por, por mais que tenha tecnologia internet é, as pessoas não vão para lá uhum, né? é tipo é, não vai ter treinamento presencial de grandes nomes do mercado financeiro em Manaus em Roraima não tem e aí eu vi beleza qual o lugar mais próximo daqui para eu fazer esse treinamento aí eu lembro que tu tinha um acho que era Porto Alegre eu pude ser lá embaixo <laughs> Aí, pô, subi mais um pouquinho. Aí, eu vi Goiânia ali na metade do caminho. Aí, beleza. Aí, eu peguei a turma de Goiânia. Legal. E aí, eu lembro bem de você... Era um treinamento presencial que, eu, que a gente dava, que era... Eram dois dias, sábado e domingo. E depois era, era um o treinamento o... de uma semana inteira. Que começava TRP, na segunda a sexta. Era o TRP de final de semana e aí, é, a Você fez o TRP? Eu fiz os dois. Você fez os dois. Os dois. Que era um treinamento, pessoal, que a gente dava... É, sábado e domingo eram muitas pessoas é. e era uma coisa bem mais, mais teórica. Tá. E, Explicando até as, as ferramentas. O pregão estava tá fechado, etc e tal, para colocar exatamente o fluxo, o tape reading, na sua essência para as pessoas. E, e aí, outro treinamento que começava de segunda a sexta, aí já era um treinamento 100% prático, pregão rolando, a gente operando ao vivo. Então já era uma parada bem. que eu gosto mais, né? De mal na massa. E você tava ali naquele, naquela turma, sentado na frente, fazendo várias perguntas, Sempre, anotando tá. tudo. Os amazonas ele levantava ele perguntava, ele perguntava, ele perguntava, ele parava toda a aula. A galera já sabe, aquela galera que fala, puta que pariu esse cara de novo. Tu sabia que eu pauta. tenho essas anotações até hoje? Sério? Uhum. Se quiser eu trago aqui para te mostrar. Traz, na primeira aula, eu acho que do TRP... É, tu pede para gente explicar é, escrever o nosso porquê, né? porquê que a gente tá aqui, por que, é, que a gente quer, é, eu tenho é, isso é. escrito até hoje, Sério? eu tenho as minhas dúvidas anotadas até hoje, eu tenho anotações de suporte e resistência, de ajuste de dias anteriores que a gente fazia antes do mercado abrir, eu tenho tudo. olha que maluco e o, <laughs> e o porquê de cinco anos atrás é o mesmo do hoje? É. Ou você não se lembra? Oh, sim, mas eu vou dizer que o porquê que eu, o, o o meu porquê naquela época ele já foi realizado. Eu vou dizer que o meu porquê de hoje é, ele é um pouco maior do entendi, que o, entendi, o tipo assim. é. você foi, você foi ampliando o teu leque é. de, de busca né? é. de, de, de ambição é, eu vou de dizer que eu, o, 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 o que eu buscava naquela naquele período eu alcancei Isso era muito legal a gente fazer que as pessoas escrevessem né exatamente para ter muito materializado aquilo é. né que obviamente né? aquilo que a gente sempre comenta sobre isso. A essência, ou, ou aquilo que atrai as pessoas para o mercado financeiro é a grana, né? Mas não pode ser apenas o dinheiro. É. Porque até a gente chegar no dinheiro, às vezes demora um pouquinho. E se é só o dinheiro, a gente se frustra muito rápido e desiste muito rápido. E é isso que você não pode fazer. Eu acho que. As questões ou, ou, é, em relação a, ao mercado financeiro, primeiro você tem que ter uma paixão por aquilo, entender que o processo ele leva tempo e o dinheiro, a gente falou até isso, né num podcast aqui também com o nosso querido Clebão, a gente fala muito isso, porque o dinheiro ele é consequência, ele vem. Então você mesmo está colocando, cara, tem alguns objetivos que eu já alcancei e agora obviamente os meus objetivos são outros. E aí... Amazonas. Quando que você se muda para São Paulo? Porque até então você estudou, beleza? A gente se conheceu, foi muito legal. A gente voltou para São Paulo, você voltou para Manaus. Isso. E em que momento você fala, cara, vou definitivamente vou para São Paulo, vou sair daqui, sair totalmente da zona de conforto, morar no centro de São Paulo lá? É. é eu acredito muito na, na, na importância de visualização para quando a gente quer alguma coisa, quer algo, quer mudar uma realidade ou a gente quer conquistar alguma coisa. É, e eu, quando fui para Goiânia, eu percebi isso ainda mais. Porque assim, Manaus é uma cidade grande, mas quando você vem para as outras capitais do Brasil, como Goiânia, é, São Paulo, é, você tem noção de uma, de uma realidade muito diferente da nossa. Hum. E você vê, é, basicamente, você vê com mais frequência aquilo que você quer conquistar. Seja de. Mais est... perto, de certa Você está mais perto do estilo de vida. Isso é muito legal. É. Isso é e, muito legal. Então eu, eu comecei a perceber a importância de estar tá rodeado. De tá estar próximo? De estar tá próximo. Isso é, isso é muito legal que você acabou de comentar, né? Porque muitas pessoas falam, e é obviamente que é super importante, né? Você modelar pessoas. Uhum. né? Só que é diferente você modelar uma pessoa que você vê na internet. E é diferente você ter contato com essas pessoas é, no dia a dia. Com certeza. A gente, eu tive essa grande felicidade de tentar modelar pessoas na época que eu comecei no pregão e poder andar com essas pessoas. Poder encher o saco dessas pessoas. Tocar no ombro dessas pessoas. É. Poder sair para tomar um chopp, por mais que eu fosse novo. E eu fui me aproximando delas. E é naturalmente que você. Pessoas que, que eu queria. É, ser igual, pessoas que, que conquistaram aquilo que eu sonhava conquistar, ah, é. ser, traders que operavam do jeito que um dia eu sonhava operar. Então, isso foi um grande cara trampolim para mim. Então, as pessoas falam, pô, olha, você conseguiu as coisas muito cedo. Realmente, entrei com 17 anos no mercado, 18 já era operador, mas é porque eu sempre me aproximei de pessoas boas, eu estive muito perto dessas ah. pessoas. E isso, com certeza, é um trampolim. E você levou isso a, a, de uma forma. É, é muito intensa, né? Saiu da tua realidade, você deixaram a família, novo não é, não é fácil, né? Querendo ou não, você é formado, você podia seguir carreira, teus pais têm negócio lá, você poderia também estar de certa forma trabalhando uhum. na empresa dos teus pais, só que não Falou, cara, vou seguir meu caminho, vou seguir minha trajetória, mercado financeiro, é São Paulo, a Bolsa tá lá, o mercado tá lá, as pessoas referências estão ali, então vou me jogar para lá sem nem saber realmente como que seria a é. receptividade, né? Porque uma coisa é vir, outra coisa é realmente você engrenar, é, né? Engrenar. É. Né? Isso é até legal você comentar com a galera, né? Que muitas pessoas. Eu não tenho dúvida que muitas pessoas devem pensar o mesmo, sonhar o mesmo, pessoas de longe distante de outro país, de outros hum. estados. Então, acho que é legal ter essa, essa parte da tua história para que as pessoas tenham como referência, não, né? o que, que elas podem fazer de repente para tentar trilhar, pode ser no mercado financeiro ou outro tipo de segmento, né? Uhum. Que tipo de dica que você pode dar para essa galera? O que, que você fez? Então, é... e aí o, que, que, o que, que acontece? Eu acho que eu respondo a tua pergunta justamente continuando a história, né? É... E aí eu percebi que eu precisava, se eu quisesse e eu queria ser o melhor naquilo que eu estava fazendo, eu preciso estar rodeado dos melhores, aquilo que tu estava falando. E onde que tá a bolsa? Onde que estão os maiores bancos? Onde que estão os maiores operadores? É São Paulo. Não adianta. Então é, é foi foi difícil assim de certa forma, né? Porque a minha família tá inteira lá. Não tem ninguém aqui. Não tem primo, tio. Não tem nada. Então tipo vim completamente sozinho para cá. É, e eu tentei armar o máximo de, de vou dizer assim motivadores para vir para cá. Então eu tinha acabado de formar na faculdade, beleza? Vou fazer uma pós, beleza? É, se eu vim para cá para de fato fazer esse esse vou dizer assim esse tudo ou nada aqui em São Paulo é, para estar entre os melhores para me tornar um dos melhores eu preciso estar tipo, junto com eles então vou fazer pós aí eu fui fazer a pós no no insper que é de referência também Porra, é, super, super voltado para o mercado financeiro uhum. é, tinha muitas palestras muitos eventos de grandes gestores para eu tava eu tava rodeado ali respirando o mercado financeiro é. né? Exato, tipo, chega tava fedendo a dinheiro ali, sabe? Uhum. Tipo, era, era o que eu queria. E aí é, mas eu também conversei com com esse assessor que fez, eu, fiz esse sim, primeir, sim. Com esse, eu fiz esse primeiro contato. E papo vai, papo veio, eu falei: "Pô, já tô indo para São Paulo, eu consigo fazer alguma coisa contigo?" Ele falou: "Pô, é, claro. Dá para tu ser um estagiário lá no nosso escritório." Ele ainda falou assim: "Pô, não, não te pago nada, tá tudo certo." Aí eu, ah, tá bom." Ah, eu ótimo. falei: eu quero experiência, eu quero eu quero começar." Porque eu sei que, eu começando sem receber nada, eu sei que eu ia fazer por merecer para receber. Ponto. Ponto. Que era um, um anco que precisava, era um certificado de não sei o quê, eu vou tirar. É, e tirei, só que no outro momento da história. Uhum. É, acabou que eu cheguei em São Paulo e esse, esse trabalho, esse estágio, realmente não existia. Então eu tinha. <laughs> eu, eu, eu vim com essa ideia de que ia rolar, acabou não rolando. Né? Acabou que então eu, eu comecei a procurar trabalho. É, tava em, tinha minhas ações, fazia meus investimentos, mas de novo, eu vim para entrar no mercado financeiro. Para saber como que é, vou dizer assim, o lado institucional, você né? o corporativo. procurar agente. trabalho no mercado, né? Isso, não no mercado, é no mercado. Ponto, ponto. Eu não queria fazer nenhuma outra coisa. Eu queria mercado. Boa. Até porque... Se pô, fosse se... para fazer, você poderia fazer no, no conforto do teu lar. É, exato. Então, é, eu, vim, eu vim em busca disso. E aí foi quando eu comecei a fazer umas entrevistas com outros escritórios. Eu não tinha certificação ainda. E aí, eu tava me virando como dava. Já tinha organizado após, após já ia começar. Eu lembro que isso foi final de 2019. E quando foi no final de 2019, por eu ter feito a, a imersão, a gente tinha um grupo do WhatsApp uhum. contigo. Uhum. E aí, tu ia fazer o último treinamento de São Paulo. E eu, pô, não, não vou dar essa boleta de novo, né? Não consigo. Mas eu vou no Happy Hour. Então, todo dia que tinha Happy Hour, ele tinha Happy Hour todo dia. Exato, Glória. Eu sempre ia. Sim. E aí eu lembro que eu fui uma dessas vezes, nunca vou esquecer. foi no Blue Pub. Blue Pub da Paulista da ali. Da né? Paulista. Uhum. Foi no dia do jogo do Flamengo. No dia do jogo do Flamengo, acho sim, que era sim. a final da Libertadores. É isso. Que ele ganhou de virada. Nunca vou esquecer. <laughs> aí, e aí eu comecei com todo mundo, conhecia muita gente ali já. O Leozinho já tava contigo nessa época. Sim. O Leozinho já era do time nessa época. Já era. E aí eu conversei ali com a galera, todo mundo me reconheceu, foi mó legal. E aí eu, eu lembro que eu conversei contigo e falei, mano, tô morando aqui agora. É, putz, eu tinha uma parada que tava meio certa, não rolou. É, e eu sempre tive um negócio que, tipo, eu não gosto de. Eu não, eu não gosto de pedir, a co pedir coisa dos outros. Tipo, de chegar pros outros e falar, pô, me dá isso, me faz isso, não sei o quê. Eu não gosto. Então eu lembro que eu fui falar contigo e eu pedi uma orientação. foi falei, pô, não tô te pedindo um emprego, mas eu quero uma orientação, porque eu tô aqui em São Paulo, o que eu tinha é, não, não virou, porque não existia. E eu tô aqui em São Paulo. Pô, tu tem alguém que eu possa falar? Ou, ou, ou algo que eu poderia fazer? para entrar no mercado, aí eu te pedi essa orientação e tu falou mano, eu tô com um projeto e e eu preciso de pessoas que façam coisas que eu não faço. E eu já, já era especialista em análise gráfica e mexia muito com ações, mexia bastante com índices e tu sempre foi fluxo de dólar, né? Sim. Até hoje, tem, né? E aí dali para frente a gente marcou o almoço e aí é isso. Pessoal, olha só que interessante, <laughs> né? Eu falo, eu as pessoas que estão perto de mim hoje né eu, eu, eu tenho um, um, um grande ponto que a grande maioria de certa forma algum em algum momento aprendeu algo né e óbvio hoje eu digo o Amazonas ele já está aqui com a gente ele já puta, é, é, é meu sócio e tem cabeça boa parte da, da, das responsabilidades da top game é, mas é muito legal isso né que são são pessoas que a gente que estuda junto obviamente que para você trazer pessoas, Igual a Amazonas tocou num ponto, né? Pô, eu precisava de pessoas que soubessem fazer algo que eu, que eu não sabia. Mas precisavam fazer bem feito, né? Porque até então, só olhar o gráfico, com todo o respeito, né? tem muitas pessoas que sabem ler. Saber ler não quer dizer que você consegue ganhar consistentemente. Muitas pessoas conseguem passar na prova do uma CNPI, por exemplo, que Sim. sabem ler. Mas saber ler, né? saber exatamente o que significa enxergar o passado, é de certa forma simples. Agora, você enxergar daqui para frente, conseguir se expor na frente de pessoas, é. conseguir dar call, conseguir lidar com, com seres humanos, com dores, com, com desafios, com sonhos, não é todo mundo que tem. Então, são habilidades que, que você tem que ter, ou pelo menos que construir, para trabalhar nesse mundo, ou pelo menos no formato como nós criamos a forma de se expor. Mas antes disso, pessoal... Tem um vídeo muito legal que eu vou pedir para o pessoal <laughs> colocar aqui. É que eu isso. quase que esqueci que é exatamente no dia o Amazonas é. foi entrevistado é. para trabalhar com a gente na, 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 na... Já chamava Top Game não, né? Não! Chamava The One Percent ou nem isso? Tu tava tentando migrar pro The One Percent, o nome era um trava do caramba. Isso! Eu, assim, eu cheguei pro time, a gente fez algumas reuniões para decidir nome, logo, tudo. Ah, então não, você chegou... chegou bem exatamente. Não, é. t, não tinha... Porque era o Alisson, eu falei, cara, se eu quero fazer algo muito maior... Não pode ser o Alisson, o Alisson hum. é muito pequeno diante daquilo que a gente quer construir. Aí a gente foi, investiu ah. e tinha um, um nome da, antes da Top Game, para quem não sabe, chamaria The One né? Percent. E a é. gente ainda pagou né? por essa foi, bosta desse nome. Pagou. E aí depois a gente acabou migrando para Top Game, mas tá aqui, né? Vocês vão poder ver agora, nesse exato momento, o vídeo da entrevista do Amazonas. Aproveita. Olha só pessoal, eu quando eu saí da XP, aproximadamente um ano atrás, eu realizei um sonho. O sonho que era nada mais nada menos continuar com aquilo que eu amo fazer, que é continuar com pessoas, ter uma sala fechada, ter uma comunidade pequenininha, bem, bem seleta, onde nós nos ajudamos, operamos juntos, ganhamos juntos, perdemos juntos, estudamos juntos o mercado. Então todo santo dia eu estou com pessoas boas, aprendendo e evoluindo. Eu mesmo, por mais que eu esteja ali como moderador, como analista chefe, eu aprendo demais com todos vocês, né, na comunidade. Agora eu tenho a honra de avisar vocês que estamos trazendo mais um amigo, um parceiro, um irmão, um analista, um grande trader de peso, né? De peso nem tanto, <laughs> de né? Peso nem tanto. Mas uma pessoa que está aqui na nossa comunidade já que é a grande novidade que eu havia prometido para vocês, que é o Matheusinho Lima, o nosso querido Amazonas, Amazonas Trader, Trader. É, que é uma pessoa que possui todas as habilidades que eu não possuo, né? Uma leitura de mercado em ativos diferentes, com técnicas diferentes. São a ideia disso é que nós consigamos ampliar a nossa cabeça, o nosso horizonte. De ativos, de produtos e de oportunidades no mercado. Né? Já que eu opero fluxo, eu opero tape reading, dólar futuro, índice futuro, ele vem para agregar, ele vem para somar uma pessoa, obviamente, que eu selecionei a dedo de, de tantas e tantas que gostariam de estar no lugar dele. Então, primeiro, gostaria de dar as boas-vindas a você, Matheusinho, que você saiba que nós estamos muitos felizes assim com tua chegada diretamente do Amazonas para cá e que você comentasse para a galera qual que é a tua expectativa e o que que o pessoal da comunidade da nossa comunidade o que, que eles podem esperar de você Amazonas Trader. Perfeito bom primeiramente agradecer a oportunidade de estar aqui fazendo parte dessa comunidade que eu já acompanho já tem um tempo então eu sei que é que é uma galera maravilhosa então cara eu pretendo agregar bastante com a minha análise técnica, eu sou especialista em swing trading ações e a análise técnica também no índice futuro eu consigo aplicar muito bem. Eu pretendo na minha sala passar o máximo de recomendações de sucesso para vocês e e também a gente estar tá ali, né, conversando, trocando ideia, tá se divertindo. Eu sou uma pessoa bem descontraída, bem divertida, então não vai ser essa coisa bem ingestada, a gente vai conseguir aprender e tirar dinheiro do mercado, do banco para nós. Ah, oh, é, Muito bom. Quem diria, né, Matheusinho? Algum tempo atrás você estava no nosso treinamento em Goiânia, no né? Goiânia, foi eu te, foi, foi. Quando, eu, quando eu te conheci. Com certeza, de tantas pessoas que passam pela gente, a gente consegue ter uma ideia e ter uma visão de pessoas que são diferenciadas. Pessoas que. Você era a pessoa que mais perguntava, né? Chato Isso. pra caralho. Perguntado e <laughs> perguntando, tirava dúvidas, etc e tal. Operando, fluxo, operando é, fluxo. Treino de, de fluxo, exatamente pra, agregar, pra no, agregar aquilo que ele já é bom. Isso. Então, poxa, com certeza é a dedicação. E a forma, a transparência e a qualidade operacional que nos faz selecionar pessoas boas. E na nossa comunidade só tem pessoas assim, boas, pessoas, claro, não, não existe a perfeição. Correto. Ninguém é perfeito, mas dentro de tantas e tantas pessoas são poucas que a gente consegue identificar e, e reconhecer que podem agregar de fato. Na vida, tanto financeira, psicológica e na rotina das pessoas, porque a comunidade às vezes acaba sendo a nossa segunda casa, o nosso segundo lar, Perfeito. a nossa segunda família. Então as pessoas têm que estar felizes e acho que você, com certeza, não tenho dúvida nenhuma de que vai conseguir trazer isso para a nossa comunidade. Muito obrigado é, com e boa sorte. Valeu! E bom bora. Valeu, Valeu pessoal, galera! Espero vocês na minha sala, hein? Pessoal, o que, que vocês acharam? do vídeo do nosso querido Amazonas. No final deu tudo certo, deu no tudo final certo. foi contratado, no final conseguiu seu espaço. Mas como que foi essa? É, é, acho que foi talvez a resposta eu já tenha, né, em relação a pô, você imaginava que um dia você ia estar na frente de milhares de pessoas. Acho que a resposta é não. Acho não. que muito, acho que você nunca imaginou lá, porque nem eu imaginava, né? Imagina, <laughs> é. imagina você. Mas como que foi, então, quando você, além de ter que... que porque o nosso trabalho ele é duro, né? Porque além de você ter que enxergar a sua técnica, você tem que ser um cara assertivo, você tem que lidar com dores, sonhos, pessoas... Toda essa responsabilidade que a gente carrega, né? Através da, das pessoas que nos seguem. Como foi isso na, na tua cabeça? Como foi esse processo simplesmente foi? Ou de alguma maneira você se preparou? Então, assim... Preparo pra, pra essa parte da exposição, zero. Zero, claro. Zero. Então, tipo assim, eu preparo o preparo para pro, ser analista, porque eu lembro que na nossa conversa tu falou: pô, legal, mas eu preciso de um CNPI? Eu falei, beleza, eu tava estudando para Ancó, eu sempre estudei muito sobre o mercado, e beleza, só vamos mudar a prova, vamos mudar o edital. Eu lembro que eu não comprei curso de treinamento nem nada, eu fui, peguei o edital e fui tema a tema e só demorei mais para passar na prova por causa da pandemia, Sim. né? Vamos deixar claro. Culpa da pandemia? Tem culpa alguém? Claro. E aí, é... então assim, o pessoal até pergunta, pô, tu acha a prova difícil? Eu falei, pô, tecnicamente, desde que eu comecei a estudar mercado que eu estudo para essa prova, que é estudar mercado, é estudar uhum. técnica, é estudar leitura. Então assim, para mim foi ok, mas de novo, isso, isso a gente está falando de se preparar para operar mercado, para analisar, passar a recomendação. Agora, nada disso era sobre estar no estúdio com uma câmera e lendo o chat de milhares de pessoas né? que te amam, que te odeiam. Sim, então te né? amam, te odeiam. É, então, é, isso foi uma grande barreira, porque é, eu sempre fui muito travado com isso. Tipo, eu conheço pessoas que estão é, pensando em alguma coisa e estão falando em voz alta conversando sozinho nossa eu não, eu não consigo é, pensar num cenário como esse não conseguia hoje eu consigo ficar duas horas presa no estúdio totalmente trancado tecnicamente falando sozinho só que o chat me responde viu mas não deixa de ser tecnicamente falar sozinho no estúdio de frente com uma câmera isso foi muito difícil é, mas assim acho que como muita coisa na vida é prática né? É, é aquele negócio, tá óbvio, tava vai. com medo, tava nervoso, mas vai com medo mesmo. É, vai, vai treinando, né? E a gente, na, natural, eu lembro nitidamente, não só dos meus primeiros momentos quando eu comecei a aparecer numa webcam em 2014, que também acho que eu tenho esses vídeos também no meu YouTube, cara. É uma comunicação muito ruim, porque a gente vai se tornando é. comunicador, né? A gente não estudou para isso. Exato. É, mas alguma coisa a gente faz bem, né? senão a gente não estaria aqui até hoje. E eu me lembro muito bem dos seus primeiros dias, como que era, você, como você era, era mais travado, né? Parecia que tinha tomado suco de gesso, né, mano? O cara travado, parecia que tinha E engolido. essas aulas estão até hoje, né? Parecia que na, tinha engolido na, uma espada, né, mano? O cara tá ligado, não se mexia. Mas assim, a gente foi evoluindo. E hoje a gente toca um bonde gigantesco, é. né? Então você segue, segue essa, essa carreira, hoje você está com a gente, você, você, a gente está né, encabeçando um projeto gigante, a gente é o maior portal independente né? a gente pô, só a gente sabe o que a gente passa para a gente conseguir levar é, no formato que a gente acredita que seja o melhor né, uhum. para o pro, pro, pro público, para os assinantes, para quem não segue tem que fazer sentido para eles, não adianta ser legal só para gente. mas tirando isso, se você não fosse Trader, se você lá atrás né, não tivesse é, é, conhecido o mercado entrado, o que, que você seria? Boa pergunta. Pode, pode <laughs> pensar com tranquilidade. Ah, cara, eu acho que eu teria é, é, perseguido o sonho da oficina. Porque uhum. é, tinha um pouco ali da, da experiência que eu, que eu tinha adquirido. É, é algo que eu, que eu gosto, então uma coisa que eu sempre procurei é, fazer. É algo que eu gostava. Você queria ser mecânico, então? Não, não necessariamente mecânico. Mas meter uma... Ter um, porque, assim, uma oficina, mas de carros é, antigos? Não, ou assim. essas, buti, essas oficinas boutiques e tal? É, ou não? Era uma oficina... Não. Martelinho a, de ouro? Não, não, não. Isso aí é funilaria e pintura. Eu não, ah, que, eu não desculpa, queria fazer funilaria é que eu e pintura. Eu manjo muito. Tudo bem, desculpa. deixa eu te explicar. Então, tá. tem oficina que é de funilaria e pintura. Bater o carro, faz funilaria e pintura. Tá, né? isso é uma coisa. Tem as especializadas em carros antigos. Boa. boa. E tem é, o que eu vou dizer de auto-center. Basicamente, tu vai para fazer revisão. Então, tipo, troca óleo, troca filtro, é, faz serviços, eu vou dizer assim, simples. Faz trocas e manutenções básicas. E tem ah. outras oficinas que, tam, além de fazer isso, também resolvem problemas tipo absurdamente complexos. Tipo, pô, tenta consertar uma peça do carro em vez de trocar ela. Então, tipo, eu queria fazer a, o, o auto-center, que era, tipo, manutenção mais simples. Entendi muito bem. Que bom que não é, deu certo. Ainda bem. Porque, claro que agora você está aqui com a gente por conta disso, claro, né? É, e, e, e o que mais? O que, que você? Eu quero que você conte uma história legal, né? aproveitando esse gancho, já que é, você seguiu essa carreira e inúmeras operações. Imagino que você deve ter se aventurado muito operacionalmente, sozinho, é. em público. Então, eu quero que você pegue um caso, assim, um dia. Não importa, né? Às vezes. Escolhe um cenário, um dia que você fala, cara, esse dia foi um dos dias mais malucos. Seja de volatilidade, tá. seja de gain, seja sozinho, seja de grana, seja por público. Perfeito. Pega um dia, se aquele dia marcante, aquele dia que você fala, cara, esse dia quando eu tiver meus, meus filhos, meus netos, eu vou sentar todo mundo e vou contar. Tá. Perfeito. Eu lembro. Eu... Tem uma história maravilhosa que, que é o seguinte: eleições de 2018. Hum. Que era, acho que. Bolson... de Bolsonaro. Isso, isso. o Bolsonaro. E foi o segundo turno. Sim. E antes de. Até das eleições do primeiro turno, eu tinha montado uma carteira. É... Que assim, a, a gente quando vai operar mercado, a gente tem que excluir um pouco daquilo que a gente. que a gente quer. Uhum. E a gente tem que, trabalhar com, que é, trabalhar com o que é mais provável. Perfeito. E dentro do cenário que eu estava visualizando okay. ali na minha frente. É, tudo me indicava que Bolsonaro ia ganhar. Na minha, assim, na minha leitura. Certo, perfeito. Não, não necessariamente é o que eu quero ou é o que eu não quero. Claro, claro. A leitura que eu fiz era que ele ia, ele ia ganhar. Show. Então eu tinha montado uma. Montar uma composição. Montaram minhas posições é, de acordo com essa expectativa. Beleza. E. Então, assim, eu montei antes, conforme saíam pesquisas eleitorais, e. Não sei se tu lembra, ele estava na frente na maioria das vezes. Uhum. É, as ações reagiam bem, reagiam positivamente. A gente acompanha muito isso em período eleitoral, né? Perfeito. É, tem, uns tem alguns candidatos que o mercado são, são reage mais, mais queridinhos do mercado são mais queridinhos do mercado. É, e aí o que, que acontece? Eu lembro que eu falei, eu tinha uns quatro, cinco amigos no máximo ali que a gente falava de mercado, a gente montava essas posições juntos, tinha, era montava ação, a opção, a gente fazia trava, a gente fazia de tudo ali. É, e no, e no, no no pregão o futuro, né? Girava o índice, girava dólar e eu lembro que eu conversei com esses amigos e eu falei assim é, se ele ganhar segundo turno hum. gap de alta e passa o dia caindo F assim por que, que eu falei isso porque não somente pelo, pelo pelo ditado popular que a gente conhece né que é hum. sobe no bote cai no fato mas existe um motivo para isso que o mercado só desloca preço por causa de oferta e demanda tu sabe isso melhor do que ninguém certo então tipo por mais que a reação seja é, muito, positiva. muito positiva. Alguma a, hora alguém a, vai ter que zerar. A gente tem a liquidação. Beleza, o cara é, montou a posição na expectativa. Então aconteceu de fato entre o fluxo contrário. Sim. E isso mexe muito mercado. A gente viu isso acontece ano passado. Isso, isso é muito corriqueiro de acontecer, não é. só em, nesses pontos de eleições, em IPOs. Isso uhum. acontece muito. Exato. Por, por que, pessoal, que isso acontece? Isso é um gancho interessante até, serve como educacional. E por quê? Porque geralmente pessoas físicas atrasadas na informação e no posicionamento são os que pagam a conta dos é. grandes tubarões. Porque grandes instituições elas já vêm montando posição conforme o tempo vai passando. Exato. Eles não deixam para se posicionar um dia antes do, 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 do fato relevante acontecer. Ou no dia do fato, como as pessoas acham. Já ganhou, agora eu vou comprar. Então, por isso que geralmente tem o gap e depois o mercado ele, ele corrige muito é. forte. Não é porque a tendência mudou, mas é porque... Farinha pouca, não sei continuar. Meu pirão primeiro. <laughs> então, assim, é, ou seja, as pessoas precisam colocar dinheiro no bolso. Aí começa a necessidade e não tem lote para todo é, mundo exatamente. sair. É aí que vem essas correções. É. Esse é o tipo de operação que eu particularmente adoro é. fazer. É pegar onde todo mundo está posicionado, esperar um pouquinho e fazer o contrário. É. Porque a correção, claro, não é tão fácil do jeito que eu estou falando, mas... mas ela é. Cara, é. É uma, é uma estratégia, cara, super, ultra, mega vencedora. Uhum. E, e o que que você fez, então? Tá. Você comprou? É. Você estava você posicionado? Então, é... Não, Porque já estava, né? Eu já estava comprado. Só Sim. que eu lembro que eu conversei com os meus amigos e eu falei, se ele ganhar, gap de alta e passo o dia caindo. Então, na abertura, eu vou zerar todas as minhas ações e eu vou entrar vendido em todas. Vou shortear. Nossa. É, então, assim... Ray Dalio. É, então... Acabou que eu fiz isso uhum. e nesse dia, gap de alta, passou o dia caindo. É, a maioria das ações no final do dia que eu estava virei vendido, a maioria das ações eu zerei no, no final do dia. Então, além da minha posição, que eu botei o dinheiro no topo, eu desci vendido. Acho que umas 3, 4 só, eu zerei Carregou. eu zerei somente o day trade, porque como tinha caído acho que uns 3% esse dia, uhum. algumas eu zerei. É, no final do dia. E no outro dia, por causa da queda, gap de alta. Aí eu zerei no gap da alta. Bill Gates. E, então, assim, esse dia, assim, foi o que, para mim. Esse dia foi louco. Foi louco. Porque, foi mano, é um, Foi foram três dias, assim, de sobe, desce e sobe, que eu senti que eu consegui, mano, surfar muito o mercado, é, operando índice, dólar. Mas, assim, o, o financeiro relevante mesmo veio do meu giro que eu fiz de um dia pro outro, de um dia pro outro, nas ações. E esse dia. Foi, de novo, falando em volume financeiro, é, nesse dia é, eu fiz aquele financeiro que fez eu sair do meu trabalho e fazer só isso. Então, tipo, nossa, já estava ganhando mais do que o meu CLT. Nesse dia eu fiz isso. Então, só que assim, eu já estava alguns meses vivendo, vivendo só mercado, né? Cara, isso é história. Isso, ah. é, uma, isso é uma grande história, uma grande lição ah. né que a gente vai... Sempre o sempre bom de um bate-papo assim, descontraído, leve, a gente fala de histórias, fala. que São, temos, são pequenos insights, é. que às vezes, cara, se, se a pessoa conseguir pegar, se a pessoa conseguir sintetizar e aplicar, às vezes é um grande diferencial para a sua vida, né? E quando a gente dá dicas aqui, é dicas para o mercado, que na grande maioria é a nossa vivência, né? É. É, dicas operacionais, né? Que as pessoas podem aplicar amanhã. Então, isso é muito bacana esse, esse comentário que você fez. E hoje é Mil, como que é a tua rotina hoje? Qual que é a rotina do, do, do Amazonas? Acordei, fui no beach, tênis, como é que é hoje? hoje <laughs> qual que é a tua rotina diária como tá. trader, investidor, é, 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 é professor? Tá, é... cara, eu fico a manhã inteira ao vivo aqui na Top Game. Certo. Então, pô, acordo, vim para cá, sempre muito pontual e aí a gente <laughs> sempre muito pontual a galera aqui ó ah, para para para, a galera para levantando para. a plaquinha para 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 então assim eu, eu fico eu fico a manhã inteira é, na sala com os assinantes da Top Game na sala de análise técnica a gente fica lendo o índice dólar mercado de ações abre a gente acompanha a abertura do mercado à vista uhum. e aí eu saio meio dia dá o, o almocinho. e à tarde eu separo para analisar os meus papéis que eu tenho na física eu. Por causa do CNPI, e é, eu passo a recomendação a, frequentemente de índice de dólar, eu não posso operar na minha conta real índice de dólar. Tá então, então, eu opero a, ativos internacionais na minha conta real. Então, assim, eu não. Eu não saí do mercado, eu opero lá fora, então à tarde eu dou mais atenção para o que está acontecendo com ouro, euro, Nasdaq, alguns outros ativos, para eu negociar o meu dinheiro mesmo. Aí eu negocio ali em dólar. É, mas no período da tarde eu também vejo muitas outras coisas, de novo, para o operacional da empresa. Né? A gente tem, é, tem que resolver relacionamento nosso, top game, com, com outras, outras empresas, é, Corretoras, plataformas, etc. Então a gente está sempre em comunicação. Parceiros, né? A gente tem outros parceiros Sim. de projetos. Então a gente sempre tem alguma coisa, uma reunião para fazer. É... Tenho meus conteúdos, né? Que como eu dou aula também, eu tenho muita gravação. Então, é... Puts, às vezes tem um horário agendado para gravar uma aula. Eu faço. Como eu tenho os meus mentorados. Eu olho, eu tenho um grupo exclusivo com eles, então eu sempre uhum. vejo se eles estão mandando alguma pergunta, se eles precisam de algum apoio. Então, legal diariamente eu falo com os meus alunos, tipo, pô, o que Tu viu que aconteceu isso no índice? O que, que é isso? Aí eu, pô, isso acontece por causa disso, disso, disso. Quando isso acontecer, você tem que fazer isso tal. Esse grupo onde é? É WhatsApp? É, é WhatsApp, WhatsApp. É, é legal, WhatsApp. Né? é aí ele é, é, é que eu tenho um grupo aberto em que eu mando notícias algumas análises lá para galera que é o AMZ Traders que aí é esse aberto para qualquer pessoa entrar certo e aí só que dentro dessa comunidade do WhatsApp eu tenho um grupo que é só para mentorados então é só para os meus alunos e aí lá aí o cara manda pode mandar um relatório fala pô analisa para mim ver se tá bom aí eu vou trocando ideia com os meus alunos ali é um atendimento mais, nossa, mais próximo nossa ali demais, cara. é então assim o meu dia ele tá separado dentro dessas atividades no período da tarde perfeito e hoje você comentou sobre mercados internacionais, né? Isso, isso, a gente já acompanha um tempinho os mercados internacionais, mas hoje tá. Eu não vou falar que é moda, acho que seria hum. exagero, mas as pessoas estão talvez olhando um pouquinho também, né? Por lá fora, muitas corretoras a gente recebe muitas é. corretoras aqui lá de fora. É... Que dica você dá? Primeiro, você aconselha? Acho que essa é uma boa pergunta. Uhum. Né? Eu estou começando no mercado. Você já me aconselha para o mercado internacional? Tanto faz. O que importa é técnica. Uhum. Qual é a dica que você dá para pro o pro iniciante? Perfeito. É, é, e às vezes a... o cara fica perdido, né? Porque chega muita informação. É Igual a Top Game. A Top Game a gente tenta exatamente simplificar a vida das pessoas. Por isso que a gente criou programas. Então, o cara que quer notícia ele tem o seu horário apenas de notícia. O cara que gosta de fluxo ele tem um horário comigo. O cara que gosta de gráfico ele tem um horário. O cara que gosta de mercados internacionais. Então a gente criou quadros exatamente para que a pessoa é, consiga ter de uma forma organizada a informação que ela procura. Porque quando a grande dificuldade de quem começa é que tem muita informação, tem muito é. de tudo, né? Então, é, às vezes o cara se sente um pouco perdido. não estou ganhando nem no Brasil, vou ganhar lá fora. É. Tipo, como que, como que você, que dica que você pode dar? É, tem duas coisas que eu quero falar a respeito disso. A primeira é, quando a pessoa chega com dúvidas sobre o mercado internacional sem saber de nada, é o melhor cenário. O pior é quando ele vem querer operar mercados internacionais porque falaram para ele, para mim é uma das maiores mentiras sobre operar lá fora. Olha aí, olha aí pessoal. Que é, lá fora é mais técnico lá fora é melhor de operar é mais polêmica é mais fácil ganhar dinheiro lá fora o pessoal fala muito isso mas sabe o que, que o pessoal será que o pessoal não fala isso porque é dólar ou euro é mais fácil ganhar ou, ou talvez o que brilha os olhos é porque você realmente se ganhar né se ganhar você vai ganhar dólar você vai ganhar euro vai ganhar libra só que o prejuízo também é né não, vezes 5, vezes 7. não não é isso não é por é isso porque, não. não é porque o pessoal fala ah, assim desculpa. lá fora é mais técnico respeita mais então tipo assim as <laughs> pessoas é, ah lá fora <laughs> ah, respeita ah, mais ah, o ah, teu ah, estudo ah, Tipo, Entendi. as pessoas confundem muito essa, essa falácia é. com o seguinte: toda vez que eu comprar vai subir, toda vez que cair. Tipo que eu vender vai cair. Exato. Tipo, tá melhor, sim. melhor testar lá fora porque lá fora. É. é... Então assim, mas isso é uma grande. Que é Brasil, é, mano. Aqui não respeita nada. Ah, isso, isso é uma grande, <laughs> eu não grande. Sabia mentira. disso não? Não. O pessoal fala muito isso. É um discurso que, loucura. que. É um discurso que o pessoal faz bastante. Então assim, uma dica que eu posso dar de primeira, não, não começa operando no mercado internacional achando que toda vez que você comprar vai subir, toda vez que você vender vai cair porque o mercado é mais técnico. Isso não existe. Tá? Então eu já posso começar por aí. É Um mercado como o nosso. Óbvio. Ah, mercado de muito volume, a liquidez é muito maior. Sim, é, mas isso não significa e, que... Né? É, e aí? então isso significa que, que ele vai fazer a movimentação ali. Ah, mas é porque ele faz movimento de livro. Cara, já vi movimentações ridiculamente feias assim no mercado internacional, Nasdaq, ouro, euro. Mercado super travado e que não justifica dizer ah, lá é mais técnico que o nosso. É um mercado excelente para operar. Eu gosto. Eu gosto bastante. Então, a outra coisa que eu acho interessante para a pessoa que está pensando em começar é justamente sobre essa dolarização. Claro. Então, se você parar para pensar, você... Ah, eu tenho dinheiro no... É, eu tenho um dolarizado que eu negocio no exterior também. No pior dos casos, se você não fizer nada, a chance de você ganhar com a variação cambial é muito grande. Né? Porque no longo prazo... Certo, certo. Óbvio, existem momentos em que a gente espera um dólar mais para baixo. Para swing, assim, né? É. Assim, você não fez nada durante um mês por certo. exemplo a chance de você estar com uma valorização cambial é muito grande certo existem períodos é econômicos é dólar né é. dólar gente... é dólar é a moeda da maior economia do mundo você nunca vai se arrepender de ter dólar exato então isso, isso é super interessante esse ponto de vista de você diversificar né eu acho que vale o teste acho que todo mundo tem que abrir a cabeça sim. né são uhum. outras possibilidades eu eu, eu sou super é, é, eu apoio super isso. Eu, eu só tenho um pouco de receio quando as pessoas saem atirando para tudo que é lado é. E, e, e muitas vezes é, é, o tempo passa, não fica bom em nada, é. acaba se frustrando no Brasil, se frustra lá fora e acaba desistindo é. de forma precoce porque não se especializou em nada, na verdade, né? Mas é. assim, importa. É lá fora, se é aqui, acho que o, o, o que vale é, é o foco, é você validar uma estratégia é. que seja vencedora. Correto. E de repente, porra, eu encontrei uma estratégia. Por que não testar a mesma em, em euro? Por é. que não testar? De repente, você encontrou uma estratégia que... Aí sim, às vezes são os pequenos ajustes gráficos que você precisa fazer, mas por que não? É. Além de você estar no Brasil, poder também operar sete da noite, nove da noite, Exato. 11 da noite, é um movimento que, que é super válido. É. é, eu gosto bastante. Inclusive, é... Tipo, e tu falou de um grande perigo que é ficar pulando de galho em galho. Então, tipo, tu pode. Ah, comecei com uma técnica, tá dando errado, vou para outra. Isso não é bom de fazer. Ah, o índice tá me tirando dinheiro, vou pro dólar. Não é legal de fazer. Ah, já sei, a culpa então é B3, eu vou operar lá fora. Aí, uhum. tipo, ficar pulando de galho em galho é sempre procurando alguém para culpar, né? Isso tem que tomar mais tomar cuidado mesmo. Agora, se você tem uma técnica que você confia e você quer validar lá fora, legal. Aí, você, se você é consistente aqui, usando uma estratégia e você consegue ser consistente lá fora também? Pô, aí, aí se Foi você vai estar tá ganhando em dólar, Exatamente. aí é legal. Beleza, cereja do bolo, só não esquece de nós. É, é mas meu me diz uma coisa, como que você? As pessoas perguntam muito, né? Como que você? Como que as pessoas primeiro podem te achar, né? Ou talvez você pode inverter um pouquinho. Como que? Como que você como você comentou, eu achei muito legal você ter comentado sobre o grupo de WhatsApp. Eu tenho um grupo tá. com a galera pro, eu adoro isso. É. A gente é muito próximo, a gente tem chat da Top Game, cada analista especialista tem o seu grupo, tem a sua galera, tem a sua comunidade. Porque a gente quer estar, infelizmente a gente não consegue colocar 5 mil pessoas no mesmo espaço físico, mas a gente consegue tentar estar o mais próximo possível dessas pessoas. E isso é algo que a gente, a gente faz, né? Através dos treinamentos, enfim, através das mentorias, a gente... Costuma. Acho que um dos nossos grandes diferenciais é estarmos constantemente com as pessoas, né? Então, uhum. independente se é aluno atual, se é ex-aluno, se não é aluno, uhum. então a gente tem essa proximidade. Isso é uma característica muito nossa. Você comentou é. do grupo de WhatsApp. Então eu queria que você comentasse como que as pessoas podem fazer para aprender com você. Ah uh. No YouTube da Top Game tem várias aulas minhas. Dentro da plataforma da Top Game tem a gente tem uma área ali de análise gráfica que eu tenho vários conteúdos. Nas minhas redes sociais frequentemente eu compartilho alguns insights, algumas análises de mercado, algum, algumas dicas de, de trading. Então, mas assim jeito, eu já falei até para minha família se acontecer alguma emergência me ligar ou não atender. Coloca no YouTube da Top Game que provavelmente eu estou ao vivo. Então é mais fácil de me encontrar <laughs> na Top Game <laughs> do que fora dela. Aí se eu não tiver lá, aí, aí sim se preocupa. É, aí, aí sim, não precisa nem esperar as 24 horas para acionar a polícia. É, mas, cara, eu tenho muito conteúdo aqui dentro da Top Game. A gente tem conteúdo gratuito, né? A gente tem, você pode criar, abrir, criar sua conta dentro da, da plataforma da Top Game e você já tem acesso a alguns treinamentos introdutórios em que tem material meu ali. É, eu tenho alguns e-books... É, é, eu estava até falando hoje ao vivo. Eu tenho em, é, Bolsa de Valores para Criança Entender, Análise Gráfica para Criança Entender. Não necessariamente é um livro para criança, apesar uhum. de você poder fazer isso, mas é, é um livro em que ensina a investir na Bolsa de Valores e ensina análise técnica de uma, de uma maneira simples. fácil, simples. Então, eu tenho, tenho, tenho bastante coisa. Esse grupo, do, a comunidade no WhatsApp, que eu mando bastante leitura de mercado, notícia, eu mando muita coisa legal. E aí, pô você quer algo... Mais completo, acompanhamento ainda mais próximo, a gente tem é, periodicamente ali, não vou dizer que com muita frequência, a gente tem um, turmas de mentoria, né? Que aí já sim já é um contato mais próximo, porque a gente consegue dar aulas é, e sanar necessidades, vou dizer assim, amplas das pessoas, que já ajuda pra caramba. Mas às vezes quando você conversa um a um com, a, com uma pessoa, você entende. É a, individualidade a dor, a dor dela. Específica. é, a individualidade dela, então. Legal. É, aí a gente tem a, a, a mentoria que a pessoa tem Você que Você tem ter alguma próxima que está por vir? É. Este vídeo provavelmente deve sair no início de março. É. Tem algo próximo ou não? É, final de março, dia 23, aproximadamente, vai começar a, a, a minha turma. Ah, começa dia começa, 23. Olha só que legal, pessoal. Começa, 23 de março. É, vai começar. A mentoria chama O Caminho. O Caminho. É justamente um acompanhamento de seis semanas ali. Em que eu vou repassar para essas pessoas, não a história, a história eu contei aqui, mas eu vou repassar as técnicas, o operacional, o ah, gerenciamento, do caminho, massa. do caminho que eu segui para chegar até aqui e, e de uma maneira com que eu não force nada nessas pessoas que elas não estejam confortáveis. Perfeito. A ideia é que eu consiga mostrar para essas pessoas o caminho que elas vão seguir. Então, é que todo mundo encontra o seu caminho ali dentro do mercado. Então a gente vai fazer essa, essa mentoria que vai ficar bem legal. Muito bom. E por sinal, vou pedir para o pessoal da produção colocar aqui, colocar deixar aqui embaixo o link, para que você que tem interesse, tem curiosidade, clicar e poder, de repente, quem sabe você não entra aí nesse processo, nesse caminho, é, é, e consegue trilhar também um caminho de sucesso igual o Amazonas criou. Pessoal, Amazonas. Tamo junto, Alicen. Muito obrigado pela presença, nada, mas obviamente, mano. antes de você sair você vai deixar um recado vai deixar uma dica uma sugestão cantar uma canção faz o que você quiser abre, posso, abre o seu coração e deixa sambar? pode sambar. <laughs> e deixa um recado para as pessoas que estão aí é, é, e que querem uma luz no mercado financeiro alguma, alguma coisa que possa inspirá-los é com você perfeito é, eu acho que para para mercado a dica que eu tenho que dar é, é foco então, a gente falou ainda agora sobre evitar pular de galho em galho. Então, se torne um especialista em algo. Não fica procurando o santo graal de várias formas diferentes. Você tem que ser um especialista em algo. Especialista no ativo, especialista numa técnica, especialista numa gestão, especialista é, em fazer algo com disciplina frequentemente. E algo que não está necessariamente ligado ao mercado, Alicen, acho que um pouco mais sobre a minha trajetória, né? É, eu acho que a dica é não deixe ninguém limitar o tamanho do seu sonho. Então, aí. se você quer ser um dos maiores, se você quer ser o maior e o melhor, você tem que estar perto dos maiores. Você tem que estar perto dos melhores. Então, é, seja lá o que tiver que ser feito para você conquistar, para você realizar seus sonhos, faça. Não espere nada de ninguém. Olha aí, pessoal, que dica, hein? Pelo amor de Deus, ó. Ó. Maravilhoso, maravilhoso. Muito bom, Amazonas. Mais uma vez, muito obrigado. Sempre uma honra. Você que está do outro lado, espero obviamente que você tenha curtido, não tem como não ter curtido, deixe seu like aqui pessoal, escreve aqui embaixo quem que você gostaria de ver, os seus comentários, o que, que você achou de mais relevante. Sempre muitas pessoas quando vêm assistir o vídeo, elas acompanham o comentário de outras pessoas, então fica legal para ela entender exatamente o que mais te impactou diante dessa nossa resenha, tá bom? Compartilha obviamente com a maior quantidade de pessoas que você puder e nos vemos numa próxima oportunidade, até o próximo Traders Room, valeu!